Fala galera, Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui no prelúdio do realismo jogando de filhote de Indo-Uta. Ou no caso, né, é o Indoraptor que a gente criou, vocês conhecem como é que é. Eu estou aqui com ele, a gente vai tentar crescer, estou aqui com um filhotinho, né, junto com a minha família. Aqui tem um, no caso, e tem mais outros espalhados aqui. Tem dois Tiranossauros Rex adultos, eles estão comendo ali uma carcaça de sucumimos que a gente tinha caçado. Olha aqui, ó, o nosso pai Indoraptor. Olha aqui que bonitinho ele. A gente tem que cuidar também porque tem outra família de Utahraptor por aqui. Eita, olha ali. Ah, eles estão sentindo o cheiro, vamos sair. Vamos sair de perto. Vamos ficar bem afastado. Nossa, o nosso pai ali, ó. Tiranossauro versus Indoraptor. Eu vou chamar de Indo-Uta, na verdade, que eu acho que vocês gostaram bastante do nome. Indo-Uta. Olha ali, ó. Olha o T-Rex passando aqui perto. Tá indo pra cima do nosso pai. Ah, galera. Olha ali ele passando. E a gente tá aqui na camufla, né? Opa, ali tem... Aqui, ó. Aí. Aqui tem um que é da nossa família. Ele é meio diferentão. Mas é que ele nasceu diferente, galera, mesmo. Vou ficar aqui junto com ele. Pra ele me proteger. Vamos lá. Vamos se afastar, então, dos tiranossauros. Já que eles já comeram ali a carcaça, não adianta a gente ficar ao redor. Vamos seguir ali. Vamos lá. É por aqui. Ih, ele é muito rápido. Mas não tem problema, eu tô seguindo ele. Eu tô aqui com 0896. Daqui a pouco a gente tá aí... Opa, nossa, que susto. Passou o nosso pai aqui junto com nós. Perfeito. Vamos ali tomar água antes da gente comer. Porque daí pelo menos descer e a gente já tá 100%. Eu ouvi... um Indo-Uta filhote pra cá. Foi lá pra cima. Mas vamos ficar junto aqui com eles. E aí, família? Beleza? Vamos crescer aqui então nosso filhotinho do Indoraptor. Vamos lá. Só tomar água. Aí. 100%. Olha o Tiranossauro Rex gritando. Eles estão bem feridos aqui. Houve uma batalha contra os sucumimos. Aí os tiranossauros roubaram a nossa carcaça. Infelizmente a gente quase perdeu. Na verdade a gente perdeu alguns membros. E infelizmente, né, a gente teve essas perdas. E também os nossos pais estão machucados agora. Tá bom. Vamos seguir aqui pra cima porque pode ter comida. Tem que cuidar os outros. Oh, acho que eu vi alguma coisa ali, ó. Ah, ali tem, ó. Tem um psitaco caído. Perfeito. Eu tenho que cuidar porque eu tô... Você está... Nossa. Nossa, eles vêm correndo do nada. Dá mó susto. Mas perfeito, ó. Aí. Tô chegando. Cheguei. Ó, tem um todo pretão aqui. Eu tenho que comer, galera. Deixa eu comer. Deixa pro filhotinho. Aí, agora tô me abastecendo. Vamos comer. Nossos pais aqui também estão comendo. Ó, ouvi filhote. Tem filhote de Uta por aqui. A carcaça já tá se indo. Já tá se desintegrando. Vamos comer, come, come, come. Ali, ó, mais um filhotinho vindo. Aí, vamos deixar pra ele. Ah, bem quando eu fui deixar. Acabou. Ah, mas ainda tem. Vamos deixar ele comer aqui, então. Eu vou deitar, recuperar minha estamina. Enquanto o nosso irmão tá comendo. Ah, ali embaixo tem outro, ó. Perfeito. Deixa eu aproveitar ali então. Depois a gente recupera. Vamos comer aqui o Orodromeus. Vamos lá. Chega mais perto. Ué. Ah, não tá dando. Não tá dando pra comer isso aqui. É carne podre. O nosso estômago não gosta. É claro. Vamos seguir aqui na sobrevivência. Estamos com 0,92, perfeito. Vamos seguir aqui. Vem. É. Bora. Aí, ele tá vindo. Vamos lá, vamos correr. Tem alguns Utas gritando pra cá. Alguns Indo-Utas. Deixa eu ver onde é que tá aqui. Vamos dar um pulinho aqui, ó. Ah, não consigo, eu sou muito pequeno. Sou pequeno demais pra pular. Ah, não consigo. Aqui. Aí, consegui. Aí, ó, perfeito. Nossa, olha aqui. Imagina a gente ficar preso. Ah, mas não tem como ficar preso. Dá pra descer aqui, ó. Olha que legal. Aí, deixa eu tomar água agora.
E pronto. Ali tem o Indoraptor ali em cima. Nosso Indopai. Deixa eu pular e ficar aqui. Acho que aqui é um lugar legal pra ficar. Beleza. Vou ficar recuperando estamina agora, pra ficar 100%. Não vamos gastar à toa. Olha o outro, velho. Sai. O outro deitou em cima de mim, né? Não. Fica aqui perto. Aí, ó. Ficar juntinho aqui com ele agora. Esperar os outros encontrarem a gente. Aí, né? Daqui a pouco, provavelmente, a gente faz uma migração. A few moments later. Eu comi uma carcaça que tinha ali atrás. Perfeito. Agora eu já tô 100%, pelo menos, de fome e sede. E em relação aqui à estamina, eu consegui recuperar já 50% dela. Vamos ficar aqui junto, a nossa mãe tá aqui de boa. Alguns outros Utahraptors da nossa família acabaram se dispersando. Eles foram para outros locais, mas pelo menos a nossa família aqui principal, o pai Indoraptor, ou Indo-Uta, e a mãe, estão aqui junto com o nosso irmãozinho ali, branco e preto. Vou ficar junto com ele até. Opa! Alguém? Ih! Tô emitindo localização. Será que tem alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Aonde? Foi aqui pra baixo, eu acho. Será que é o nosso pai pedindo ajuda? Ó, aqui tem mais um filhotinho. Olha, mais um filhotinho. Ó, que bonitinho. Beleza. Encontramos mais um filhote. Dessa vez um filhote abandonado. Ah, não tô conseguindo subir. Deixa eu fazer a volta aqui então. Ah, eles estão ali em cima, ó. Ah, eu sabia que tava escutando barulho. Mas não tem como eu subir, infelizmente. Sou muito pequeno. Aqui a gente tá com 0952. Falta bem pouquinho pra gente chegar na fase, pelo menos, juvenil. Mas já estamos aqui, ó, numa fase quase saindo daquela fase rebelde nossa, né? Estamos quase. Aqui tem mais um filhotinho. Será que ele tá bem pequeno, ó? Tô bem grandão até. Cadê o outro, aquele preto e branco que tinha aqui? Ah, ele tá tentando subir aqui, ó. E é impossível, não tem como subir. A gente é muito pequeno. Tá, eu vou deitar aqui então. Tentar recuperar pelo menos um pouco mais a minha estamina. E vamos aguardar, né? Ficar de olho, principalmente. Olha aqui nossa mãe vindo. Eita. Eita. Vocês podem ver que eu meio que adquiri uma cor dela, né? Mas eu ainda tenho uns traços amarelados do pai. Pode ser que quando eu ficar maior, os traços apareçam. Já que eu sou macho. E eu virei aí finalmente o Indoraptor ou o Indo-Uta completamente. Deixa eu ver, 0,96. Ainda falta um pouco. Mas vamos lá. Pelo menos a gente se reuniu aqui com os outros filhotes. Tá, vou deitar de novo, porque eu tenho que recuperar. Vamos lá, perfeito. Fica aqui. A gente já conseguiu recuperar aqui pelo menos a maioria da nossa estamina. E estamos também quase na fase subadulta, ou fase juvenil adulta. Estamos com 0,984, quase. Então no próximo episódio aí, provavelmente a gente já chegou. E já vamos ver se a gente vai nascer com a marca do pai, a marca do Indoraptor. Será? Mas bom, a gente vai ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. E também esperem o próximo episódio. Valeu, até mais e tchau. Fui. Bora. Nossa caçada aí de sub. Será que a gente consegue? Eu sei que tem comida aqui na frente, mas é muito longe pro ninho. Então, infelizmente, a gente tem que atrair mesmo algum predador ou algum dinossauro pra lá. Ó, vocês ouviram? Foi pra cá. Vamos ficar atento aqui. Ó, pra cá. É pra cá. Vamos lá. Vamos pegar esse bicho. Eita, tô ouvindo aqui. É aqui pra cima, é aqui pra cima. Nossa! É aqui, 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 aqui! Achei! Ai, ai, ai! Tem que cuidar pra não... Aí, ó, bateram ele. Perfeito. Vamos comer agora. Aqui, ó. Vou chamar a atenção também do outro. É aqui! Venha! Aí, ele tá vindo. Enquanto isso, a gente... já come. Aí, ó.
Perfeito.